Olá pessoal, tudo bem? Nessa videoaula vou ensinar vocês a executar essa linda toalha de mesa em crochê. Ela ficou com o tamanho de 86 centímetros. Ela tem a flor aqui no meio, então para você fazer ela você precisa de ter cinco flores como essa e cinco pérolas, então para vocês colocarem. Ó, espero que vocês gostem. Então vamos dar início à nossa videoaula. Para fazer esse trabalho aqui, pessoal, nós precisamos de cinco pérolas como essa daqui. Essa aqui é uma pérola média, tá? Aí você vê qual você achar melhor que você vai precisar usar. Cinco pérolas para nós fazermos cinco flores como essa daqui. As cores que eu estou dando aqui para vocês, pessoal, é sugestão. Por exemplo, essa daqui eu usei o Barroco Max Color da Círculo Fio 6. Essa daqui eu gastei 200 gramas nesse daqui, eu usei, aliás. Eu não gastei tudo isso, tá? Essa aqui é a cor 1289. Aí fica à vontade. O tês dele é 885. Também usei aqui nessa partinha verde, eu usei o Barroco Multicolor Premium. Esse aqui é uma sugestão também da folhinha. Esse aqui tem 200 gramas, 9536, essa cor aqui. Aí você fica à vontade se você quiser usar outra cor. Também nessa parte aqui, pessoal, olha aqui, eu só tô com a sobrinha, não tenho o outro fechado, olha, vou ser sincera, falar pra vocês, não tem estoque do fio vermelho, ó. Essa cor aqui é 3402, 3402, esse daqui ele é fio 6 também, esse aqui tem 226 metros, mas você vai precisar de 700 gramas, dois do grande dá para você fazer essa toalha aqui. Dois vermelho do grande ainda vai sobrar, mas esses daqui vocês podem fazer com 200 gramas cada, se você tiver. Agora nós vamos aqui, pessoal. Eu usei agulha 3,5. Se você quiser usar agulha 4, você fica à vontade. E além disso, você vai precisar de uma tesoura para arremate. E aqui agulha fina para você passar aqui. Ou agulha de costura fina para você passar a pérola, ou se você não tiver agulha fininha para você passar, você vai ter que passar de alguma forma, certo? Então vamos dar início. Então essa toalha de mesa, ela ficou com 84, 85 centímetros. Aí vai depender do seu ponto, certo? Então vamos dar início à nossa videoaula. Iniciar nossa videoaula. Vamos iniciar aqui, ó. Vamos deixar um pedacinho do fio aqui para nós depois colocarmos a pérola. Vamos dar a laçada inicial. Agora eu vou fazer seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Se você quiser fazer o anel mágico, você pode iniciar. Na primeira correntinha, você vai fechar com um ponto baixíssimo. Vai subir aqui, ó. Uma, duas, três correntes para dar altura de um ponto alto. Dentro aqui, ó, dessa argolinha, você vai colocar mais 15 pontos altos, totalizando 16 pontos altos com o primeiro que nós já fizemos. Desta forma, você vai dar a volta toda até completar 16 pontos altos. Feito aqui os 16 pontos altos, você pode puxar aqui, ó, que a argolinha vai fechar aí, certo? Vai ficar bem firminho. Vem aqui, ó, na terceira corrente do ponto e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Como eu falei para vocês, você pode fechar aqui, ó, não tem perigo de soltar aqui, ó, fica bem fechadinho a parte do centro aqui. Desta forma, nós vamos subir nesse primeiro aqui, eu vou fazer quatro correntes, só nesse primeiro, nas demais eu vou fazer três. Vou pular um ponto da base, no próximo vou fazer um ponto baixo. Agora vou fazer três correntes apenas. Três, pulo um, no próximo faço um ponto baixo, três correntes. E no próximo eu vou pular e vou para o próximo ponto fazendo um baixo. Faço três correntes, pulo um da base, no próximo um baixo. Vamos dar a volta toda desta forma. Chegando aqui nesse último, você vai fechar nessa primeira corrente aqui, ó, que nós deixamos aqui, nós fizemos quatro. Então, nessa primeira aqui, você vai fechar com um ponto baixíssimo, para ficar certinho aqui. Dessa forma, você vai caminhar até o centro aqui da argolinha. Novamente, vamos fazer aqui
um ponto baixo, vamos subir mais uma, vamos fazer aqui dentro agora, contar desse daqui, cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, certo? Faço agora uma correntinha e desço aqui embaixo e faço um ponto baixo, ó. Vai ficar desta forma aqui. Vou para o próximo espaço, faço um ponto baixo e uma correntinha, certo? Esse aqui eu não conto com um ponto alto. Agora que eu laço, eu venho aqui dentro do espaço, agora conto como o primeiro, segundo no mesmo espaço, o terceiro, o quarto, o quinto ponto alto, desta forma aqui. Então, o ponto alto é contado dessa forma. Faço uma corrente, venho aqui no espacinho aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Fica desta forma. No próximo espaço, um ponto baixo e uma corrente. Laço agora, inicia a contagem dos pontos. Um ponto alto, dois, três, deixa eu dar uma puxadinha no fio. Três, quatro e cinco pontos altos. Uma corrente, volto lá embaixo no mesmo espacinho, ó, e faço um ponto baixo. No próximo espaço, um ponto baixo, uma corrente e faço os cinco pontos altos. Agora é só você continuar. Cheguei aqui, ó, já fiz uma corrente no mesmo espacinho aqui, ó, vou prender com um ponto baixo, certo? Aqui, ó, vou vir bem no pé do ponto aqui e vou fazer um ponto baixíssimo aqui. Desta forma. Deixa eu puxar aqui novamente. Desta forma. Ficando assim o nosso trabalho. Feito isso aqui, pessoal, nós vamos fazer aqui mesmo, andar esticadinha no fio. Vamos fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Feito cinco correntes, vamos vir aqui atrás, ó. Vamos pegar a laçada do ponto baixo que nós deixamos aqui e o último ponto alto. Vamos passar aqui, ó, entre eles, ó. Passou. Vai fazer aqui, ó, um ponto baixo, ó, prendendo. Cinco correntes novamente. Passo aqui, ó, entre o ponto que eu falei para vocês, entre o ponto baixo e o último ponto alto. Fica bem no meinho aqui, ó, entre o ponto. Para prender fica mais fácil, ó. Faz cinco correntes novamente. Vamos prender aqui. Agora você já fica bem mais fácil para vocês entenderem, ó. Cinco correntes. Prendo aqui, ó. E vamos dar a volta toda desta forma. Chegando aqui, ó, você vai vir bem no pé do ponto que você iniciou, ó. Puxa bem assim, ó, para você visualizar bem, bem no pezinho do ponto aqui, nós vamos fazer aqui um ponto baixíssimo. Desta forma. Vamos entrar aqui, ó, dentro da argola. Vamos fazer um ponto baixo, uma corrente. Agora, dentro aqui, vamos colocar sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete pontos altos. Agora vou fazer uma corrente e vou prender aqui embaixo, ó. Vou prender com um ponto baixo. No espaço seguinte, novamente, um ponto baixo e uma corrente. Laço dentro aqui do espaço, vou colocar sete pontos altos. Três, quatro, cinco, seis,
e 7. 7 pontos altos. Uma corrente, prendo aqui embaixo com um ponto baixo. No próximo espaço, um ponto baixo, uma corrente, laço e 7 pontos altos. Agora é só você continuar desta forma aqui, ó, por toda a volta. Ficando desta forma aqui, ó, nós vamos prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo, bem no pezinho do ponto aqui também, ó. Tá? Desta forma aqui. E eu vou fazer aqui, ó, uma corrente, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Venho aqui, ó, novamente no me da mesma forma, ó, pego as duas laçadinhas aqui do ponto de trás, faço um ponto baixo. Novamente faço três, quatro, cinco, seis correntes, vou prender aqui, ó, pegando a laçadinha do ponto baixo e do último ponto alto. E vou fazer desta forma aqui, ó, por toda a volta, ó. Sete correntes e prendo aqui, ó, com um ponto baixo. Se você quiser fazer só cinco correntes, pode deixar só cinco, tá? Se o seu tiver bem certinho, pode deixar cinco, ó, porque ele vai ficar largo com seis. Pode deixar cinco se você quiser. Chegando aqui no pezinho, é só você fechar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto que iniciamos. E faz uma corrente, corta o fio. E você já arremata aqui, ó. Passa para trás. Só passar para trás o fio aqui. Dessa forma. Vamos dividir já ele em dois. Três tramas para cada lado. Passo aqui entre o ponto novamente, ó. Agulha e pego um fio, os três juntos, três traminhas juntas. Deixa eu puxar aqui para trás, para ficar junto aqui com esse daqui. Feito isso, vou dar três nó. Um, dois, três. Feitos os três nó, você passa já entre os pontos, ó. Caminha novamente entre os pontos. Que é muito importante para o acabamento do seu trabalho. Aí você já pode cortar bem rente, ó. Desta forma. Agora nós vamos colocar a pérola aqui. Para você colocar a pérola, você vai dividir também esse fio aqui em dois, em duas partes, três de cada lado. Vou passar essa trama para frente aqui, ó. Passa as três para frente. Vamos torcer aqui, ó. Desta forma aqui para passar no buraquinho o fio. Se você tiver uma agulha bem fininha, você faz isso. Tá? Desta forma aqui para você passar ela aqui. Ela precisa estar bem pequenininha aqui na ponta, porque depende muito dessa pérola que não tá tão aberta. Essa aqui já está bem aberta a pontinha. Deixa eu apertar bem aqui. Pra passar aqui, ó. Se você tiver dificuldade de passar aqui, pessoal, que às vezes acontece igual essa pérola que tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu segurar bem aqui, ó. Olha, tá meio fechadinho aqui. Quando tá meio fechadinho aqui, você vem aqui, ó. Deixa eu fechar aqui a pontinha, ó. Olha pra vocês verem. Aí vocês dá uma torcida assim, ó. Ó, do outro lado também. Ó, já dá pra ver a pontinha aqui, ó. Olha pra vocês verem o quanto abre, ó. Abriu bem o buraquinho aqui e não estragou a pérola, olha. Certo? Assim fica melhor pra passar daí. Desta forma. Aí, se tiver agulha, você pode passar também com agulha, se você tiver dificuldade. Vou passar aqui, bem no meio aqui, ó.
para trás. Essa pérola precisa ficar bem centralizada aqui, ó, certo? Deixa eu passar aqui bem para trás. Agora você vai pegar a outra parte, deixa eu passar bem aqui no meio aqui ela, para que fique bem centralizada. Puxei essa outra trama aqui, ó, para que ela fique bem no meio aqui. Feito isso, vou dar três nó. Vou dar um, dois, três. Feitos três nó, vou passar aqui entre os pontos, ó. Vamos passar tudo aqui desta forma. Agora você corta rente ao ponto. Ó, cuidado para você não cortar seu crochê, você que tá aprendendo aí. Então, aqui nós ficamos com uma argola, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito argolas, certo? Então, se você quiser fazer outra flor, o importante é que ela esteja essas oito argolas. Agora, nós vamos fazer essa partinha verde aqui. Eu vou dar uma dica para vocês. Se vocês quiserem fazer essa aqui de verde e essa primeira carreira aqui de verde, eu acho que fica mais bonito até mesmo, certo? Então, como eu já tenho esta peça aqui já iniciada e já tenho outra peça para montar junto, eu vou trabalhar ela em vermelho. Mas eu acho que fica mais bonita se você trabalhar essa carreira aqui que eu vou fazer agora em verde e essa daqui, porque eu acho que ela dá um destaque maior, certo? Como eu já tenho trabalhado duas peças assim, eu vou já tá adiantada a minha, mas essa que eu vou trabalhar com vocês, eu vou trabalhar essa carreira de verde e essa carreira de verde, porque eu já tenho uma peça adiantada para trabalhar com vocês, mas aí ela não vai estar em verde essa daqui. Mas essa que eu vou trabalhar com vocês, vou trabalhar com o verde aqui, para que vocês vejam como que fica, ó. Se fica melhor, porque quando você faz assim, não aparece esse verde aqui, ó. Aí fica à vontade. Se você quiser trabalhar com vermelho, como eu trabalhei aqui, você trabalha, senão você trabalha com verde. Então, com o barroco fio verde, nós vamos trabalhar aqui atrás. Você vai pegar em qualquer uma dessas argolinhas aqui atrás. E aqui você pode amarrar, se você quiser, você amarra aqui. Dá um nozinho desta forma aqui, ó. Bem pequeno. E vamos fazer aqui, ó, os nossos pontos altos. Vamos trabalhar um ponto alto, outro ponto alto no mesmo ponto de base, mais um ponto alto. Faço agora duas correntes, aliás, duas não, três correntes aqui, no mesmo espaço de base, mais três pontos altos. Uma corrente de separação, laço, dentro do próximo espaço, faço apenas três pontos altos. Uma corrente de separação, laço. No espaço seguinte, novamente, eu vou fazer o ponto leque. Então, aqui eu vou fazer três pontos altos. Três correntes de separação, esse leque. No mesmo espaço, três pontos altos. Uma corrente de separação no espaço seguinte. Três pontos altos. Vamos intercalar desta mesma forma. Três pontos altos, uma corrente de separação e no próximo ponto, o ponto leque. Três correntes esse leque de separação. Três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Uma corrente de separação e no espaço seguinte, três pontos altos. Desta forma aqui. Três pontos altos, uma corrente no espaço seguinte, três pontos altos. Três correntes de separação. Uma, duas, três. No mesmo espaço, três pontos altos.
uma corrente de separação no espaço seguinte, três pontos altos. Uma corrente de separação no primeiro ponto aqui, ó, dos três pontos altos, conto um, dois. No terceiro ponto, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Fica desta forma aqui essa base aqui de trás, tá? Agora, vamos subir nesse primeiro ponto aqui, já vamos subir um ponto alto. Como eu falei para vocês, se vocês quiserem trabalhar com fio vermelho, fica à vontade. Aqui, para dar altura de um ponto alto, vou trabalhar só dois pontos altos agora, para que fique mais bonitinho, mais bem fechadinho. No próximo ponto, vou trabalhar outro ponto alto. No ponto alto seguinte, outro ponto alto. Dentro desse espaço, vou trabalhar seis pontos altos. Seis pontos altos trabalhados. Vamos trabalhar um ponto alto para cada ponto aqui. No espaço, dois pontos altos nesses espaços aqui, ó, de uma corrente, ponto alto sobre cada ponto alto aqui. E no espaço, a gente trabalha dois pontos altos aqui. Sobre o ponto alto, trabalhamos um ponto alto para cada ponto de base. E no espaço aqui do leque, nós repetimos o mesmo processo daqui, seis pontos altos. Trabalhado os seis pontos altos, trabalhamos um ponto alto para cada ponto aqui de base novamente. Nos espaços aqui de uma corrente, a gente coloca dois pontos altos. E sobre cada um dos pontos altos, um ponto alto. Agora é só você repetir desta mesma forma por toda a base. Que eu venho com a minha já adiantada, ó. Feito isso, eu fecho com um ponto baixíssimo aqui no ponto alto, bem no pezinho dele. E faço uma corrente, corto meu fio e arremato. Para arrematar o fio, como eu falo para vocês, sempre uso uma agulha mais fina. Aqui eu vou voltar no próximo ponto aqui por baixo e vou passar para o outro ponto, ó. E vou ir lá para a parte de trás. E vou passar entre os pontos aqui. Você caminha entre os pontos da forma que você achar melhor. E aqui você já dá para você fazer o arremate, ó. Divide em duas partes o fio, sendo aqui três tramas para cada lado. Passo entre o ponto aqui que você está, ó, passo por trás. Passo três nós. Novamente, vou voltar, ó, para trás. Passar entre os pontos esse fio aqui. Para daí aqui eu cortar e o nozinho não ficar aparente. Não ficar aparecendo, ó. Desta forma, ele não fica aparecendo. Agora, nós vamos trabalhar com o fio vermelho. Vou pegar. Você pode dar a laçada inicial da forma que você começa aqui. Você vai vir aqui, ó. Temos aqui, nessa parte do leque, o primeiro, o segundo e o terceiro ponto. No terceiro ponto, você vai dar uma laçada no seu fio. E vai fazer aqui um ponto alto. Então, vou fazer três correntes e uma corrente e mais uma para virar. Vai ficar com duas correntes. Então, vamos ficar aqui com um total de cinco pontos altos. Cinco correntes, perdão. Laço, pulo esse ponto que já estou nele. No próximo, encostado com ele, no do lado, outro ponto alto. Olha,
Dando aqui como se fosse um lequinho, tá? Um Vzinho. Vamos fazer uma corrente de separação, laçar, pulo um ponto de base, mais um ponto de base, sendo dois pontos. E no terceiro ponto, trabalho um ponto alto. Faço uma corrente de separação, laço, pulo um de base, no próximo, um ponto alto. Uma corrente, pulo um ponto de base, no próximo, outro ponto alto. Uma corrente de separação, pulo um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Sempre pulando aqui, um ponto de base, certo? E vamos trabalhando um ponto alto, uma corrente, pulo um ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Uma corrente, pulo um ponto, no próximo, um ponto alto. Aqui nós temos o V, certo? Vamos contar esse daqui como V, esses dois pontos altos aqui. Fora ele, nós ficamos agora com um total de sete pontos altos, certo? Tem que estar desta forma aqui. Uma corrente, laço, pulo um, dois, no terceiro ponto, um ponto alto, duas correntes de separação. No ponto do lado, outro ponto alto. Uma corrente de separação, pulo um, dois, no terceiro ponto, um ponto alto. Esse aqui sempre vai dar bem na direção do ponto alto aqui, ó. Uma corrente de separação, pulo um ponto alto, no próximo, outro ponto alto. Uma corrente, e dessa forma eu vou fazendo, olha. Pulando sempre um ponto alto e uma corrente de separação. Vendo se não pulei nenhum. Pulo dois. Quando é perto do V, e no terceiro, um ponto alto. Daí, faz duas correntes de separação no ponto alto seguinte, um ponto alto. Uma corrente, pulo um, dois, no terceiro ponto, outro ponto alto. Uma corrente, pulo um, no próximo, outro ponto alto. Agora, é só você dar a volta toda. Não se preocupe aqui, você achando que ele vai embabar, ele fica dessa forma mesmo, tá? Aqui, eu vou fazer, então, uma corrente de separação. Vou pular esses dois próximos, vou na primeira, segunda, na terceira corrente do ponto alto e vou fazer um ponto baixíssimo. Vamos chegar aqui no meio desse ponto que nós estamos falando que é um ponto V, vamos fazer um ponto baixo mais duas correntes. No mesmo espaço, mais outro ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntes. No mesmo espaço, mais dois pontos altos. No próximo espaço, dois pontos altos. Agora, onde tem uma corrente de separação, nós trabalharemos dois pontos altos. E aonde for os cantos, nós vamos trabalhar esse V. Então, somente nos espaços, no ponto alto, você não trabalha ponto alto, só nesses espaços de uma corrente, ó. E vamos continuar trabalhando. Aqui nós temos o V, não vou contar com o V, ó. Vamos contar aqui esses pontos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Vai ficar, ó, com 16 pontos altos. Fora o ponto V, tá? Agora que é o V, ó. Tenho aqui dentro, faço dois pontos altos, quatro correntes de separação. E faço o meu ponto V novamente aqui, ó, dois pontos altos. Ficando um lequinho aqui, ó, tá? Não vê, dentro do V o leque, desculpa. E nos espaços, você vai colocar dois pontos altos. Eu vou percorrendo aqui, ó, por toda a volta e você continua fazendo da mesma forma. Tá dessa forma o seu trabalho. Agora, nós vamos fechar com um ponto baixíssimo. Aqui na terceira corrente do ponto, vamos fechar com um baixíssimo.
Caminharíamos até o centro do ponto, um ponto baixo, e mais três correntes aqui. Então, eu tenho aqui quatro correntes, três correntes e um ponto baixo, contando quatro, mais um para virar, porque aqui nós vamos trabalhar ponto alto duplo. Duas laçadas, vamos trabalhar outro ponto alto duplo aqui. Uma corrente de separação, duas laçadas. Terceiro ponto alto duplo. Eu vou fazer até completar oito ponto alto duplo separado por uma corrente. Temos aqui oito pontos altos duplos separados por uma corrente. Vou fazer duas correntes de separação. Vou laçar, pular os dois primeiros pontos e no terceiro ponto vou trabalhar um ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. E vou fazer desta forma aqui até obter um total de 16 pontos altos. Feito isso, vou deixar esses dois últimos sem fazer, então ficou 16 pontos altos. Então, faço duas correntes de separação, dou duas laçadas novamente, vou fazer o primeiro ponto alto duplo, até completar oito pontos altos duplos separado por uma corrente. Feito oito pontos, você faz duas correntes de separação, laça, pulo dois pontos altos de base, no terceiro, outro ponto alto. E vai até você completar 16 pontos altos, pula dois e faz de novo, igual nós fizemos aqui o ponto alto duplo nos cantinhos, certo? Nosso trabalho está desta forma, pessoal. Então, aqui agora nós vamos fechar aqui com primeiro ponto baixo, segundo, terceiro, no quarto ponto aqui de base, você vai fazer um ponto baixo. Aliás, perdão, um ponto baixíssimo. Vamos subir aqui, ó, três, quatro correntes para dar altura de um ponto alto duplo e mais duas para virar. Então, fiquei com seis correntes. Laço duas vezes, vou pegar aqui, ó, laçadinha de trás. Ó, de trás, e faço um ponto alto duplo, solto duas, solto duas, solto duas. Uma, duas correntes de separação, duas laçadas, ó. Pego laçadinha de trás e faço ponto alto duplo. Separo por duas correntes, dou duas laçadas, passo por trás, solto as duas, ó. Solto duas e solto duas. Duas correntes de separação, duas laçadas, duas laçadas e duas. E nós vamos fazer desta forma. Ó, fica desta forma, pessoal. Faço duas correntes, laço e aqui é ponto alto, pulando os dois primeiro, ponto alto sobre ponto alto. Agora, nós vamos fazer, deixando os dois últimos também sem fazer. Embaixo aqui era 16 pontos altos, agora vai ficar menos dois de cada lado. Então, agora nós vamos ficar com 12 pontos altos. Vamos até completar 12 pontos altos. Chegamos aqui, ó. Então, ficamos sem fazer esses dois primeiros e os dois últimos. Então, aqui você vai fazer duas correntes de separação, uma laçada e duas, ó. Pega aqui, ó. Você não vai pegar só essa cordinha aqui, ó, que senão vai ficar muito frouxo o seu ponto. Por isso que eu já passo aqui, ó, entre o meinho, ó, do ponto, ó, e passo para trás. E faço o ponto alto duplo. Duas correntes de separação, duas laçadas,
Pego aqui, ó. Passo aqui, ó, onde você vê a agulha e passa lá para pegar por trás, ó. Fazer mais uma vez. Aqui é ponto alto em cima de ponto alto, só que pegando a laçadinha por trás, para que ele fique bem firme. Então você vai fazer isso até completar os 8 pontos altos. E nas diminuições vai continuar da mesma forma que nós já estávamos fazendo, sempre dois de cada lado. Ficando desta forma o nosso trabalho. Fica bem bacana, pessoal. É só fazer aí devagarzinho que você consegue. Não precisa muita correria. Então, aqui no quarto ponto, você vai vir para fazer um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo. Vai subir 4 correntes. Vai dar 2 laçadas. No mesmo ponto, você vai fazer um meio ponto alto duplo e vai segurar. 2 laçadas e vamos fazer meio ponto alto duplo, segura. Depois que você segurou as 3 cordinhas, você vai puxar. Aqui você vai trabalhar 4 correntes. Vai dar 2 laçadas, vai vir no próximo ponto, pegando a laçadinha de trás novamente e vai fazer meio ponto alto duplo. 2 laçadas. Meio ponto alto duplo, 2 laçadas e vai fazer novamente meio ponto alto duplo aqui. Agora temos 4 cordinhas, puxamos todas de uma vez, fazemos 4 correntes de separação, 2 laçadas, venho aqui, passo entre o ponto, faço meio ponto alto duplo, 2 laçadas. Meio ponto alto duplo, 2 laçadas, meio ponto alto duplo. Aqui ficamos com 4 cordinhas, puxamos todas juntas. 4 correntes de separação. 2 laçadas, pego aqui, ó, como eu já ensinei vocês, é só passar a agulha aqui, ó, e passa para trás, para trabalharmos aqui o meio ponto alto duplo. Porque nós estamos fazendo dessa forma, meio ponto alto duplo, para puxar tudo de uma vez, fica mais bonito o seu trabalho. Então, aqui é 3 meios pontos altos duplo, ó. Chegou aqui, puxa tudo de uma vez, separado por 4 correntes. E você vai fazer em todos os pontos altos aqui desta forma. Olha, pessoal, ficamos com 8 pétalas aqui. Vamos chamar de pétala esse ponto alto duplo. Ficamos com 8. Aqui faço 3 correntes de separação. Pulo o primeiro, o segundo. No terceiro ponto, trabalho um ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base até completar 8 pontos altos. Tendo 8 pontos altos, faço 3 correntes de separação. Olha, 8 pontos altos, 3 correntes de separação, 2 laçadas no primeiro ponto alto aqui. Vamos pegar ele por trás e fazer um ponto alto, um meio ponto alto duplo, o segundo meio ponto alto duplo, o terceiro meio ponto alto duplo e passo tudo junto. Faço 4 correntes de separação, 2 laçadas, pego o ponto alto duplo aqui por trás do ponto alto duplo. Aqui é 3 meio ponto alto duplo. Passo tudo junto e você vai repetir todo esse processo aqui, ó, em cada ponto alto duplo aqui de baixo. E eu vou continuar fazendo o meu aqui, ó. Da mesma forma que nós trabalhamos deste lado, nós vamos trabalhar deste lado. Aí é só você repetir igual aqui, certo? Vamos dar a volta toda.
Chegando aqui, pessoal, nós vamos fechar com um ponto baixíssimo aqui entre os pontos, olha, passa aqui entre os pontos e faz um ponto baixíssimo aqui. Agora, eu vou caminhar até o centro do ponto com um ponto baixo e subo mais duas correntes para dar altura de um ponto alto e mais dois pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui nós vamos trabalhar um leque, então três pontos altos, duas correntes de separação e três pontos altos. Novamente laçada, sem nenhuma corrente de separação, outro leque aqui do lado. Três pontos altos, duas correntes de separação e no mesmo espaço mais três pontos altos. No espaço seguinte, outro ponto leque. Agora, nós vamos fazer leque nos espaços aqui dos pontos altos duplo junto, ó. Você vai fazer leque desta forma aqui. Em todos esses espacinhos aqui, a gente vai preencher com ponto leque, só aqui que não. Ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete lequinhos. Agora, você vai fazer aqui três correntes de separação novamente. Vai laçar, vai pular dois pontos altos de base. E no próximo, vamos trabalhar um ponto alto. Para cada ponto alto de base, vamos ficar com quatro pontos altos apenas. Então, eu não faço esses dois últimos aqui, como não fiz os dois primeiros. Agora, faço novamente três correntes, laço, vou direto aqui no espaço entre os pontos altos duplo e vou trabalhar o meu ponto leque. Agora, eu vou dar a volta toda no meu trabalho desta forma, fazendo essas repetições. Aí eu venho fazendo junto com vocês a próxima carreira. É só você dar a volta toda no seu trabalho desta mesma forma. Repetições do leque nesses lados aqui. Quando chegar nessa parte aqui, vai ser igual às diminuições aqui. Chegando aqui, vamos fechar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto aqui. Na terceira corrente aqui, fecho com um ponto baixíssimo. E vou caminhar aqui por trás até chegar dentro do ponto leque e fazer novamente o ponto leque. Nós vamos trabalhar ponto leque dentro de ponto leque sem nenhuma corrente de separação. Então, aqui faço os três pontos altos, duas correntinhas de separação e no mesmo espaço, três pontos altos. Já dentro do leque, novamente vou fazer três pontos altos. Duas correntes de separação e três pontos altos. Da mesma forma que nós já estávamos fazendo, pessoal, é só nós trabalharmos então leque dentro de leque. Desta forma aqui eu vou percorrer a volta toda. Caminhei por toda a volta, leque em cima de leque. Agora aqui, em vez de nós fazermos três correntes de separação, vou fazer apenas duas, tá? Porque agora nós vamos pular um de base e vamos no próximo ponto fazer um ponto alto e no próximo um ponto alto. Antes nós estávamos pulando dois, aí a gente tinha que fazer três correntes de separação. Agora apenas um. Então vou colocar duas correntes de separação apenas. Laço, vou lá dentro do leque. Agora, se o seu ponto for muito apertado, pessoal, você pode continuar aí fazendo três correntes. O meu ponto é bem normal aqui, dá certinho da forma que eu trabalho. Então, vou continuar fazendo aqui, ó, leque dentro de leque. Desta forma.
Vou trabalhar por toda a base. Agora você percebe que agora você vai pular um ponto apenas de base para você fazer dois. Então, aqui nas partes aqui vai continuar sendo leque dentro de leque. Bom, pessoal, para você terminar aqui é só você dar a volta toda e fechar com um ponto baixíssimo aqui. Executar o square. Para mim trabalhar essa peça que vou trabalhar com vocês, vocês vão precisar, ó, de quatro square. Da mesma forma, você faça quatro square, certo? Eu fiz quatro e arrematei os quatro para ficar mais fácil para vocês visualizarem. E a flor, pessoal, você vai precisar de uma flor dessa daqui ou uma que tem aqui os oito argolinha aqui atrás, tá? Aí fica a seu critério que você. Depois que eu arrematei, pessoal, o meu trabalho, que eu fiz as duas carreiras aqui do ponto leque, eu vou emendar esse daqui, esse square aqui. Se você quiser fazer com o verde dessa cor aqui, ó, fica à vontade, tá? Eu só vou iniciar novamente aqui ele, essa parte do square, e esse lado aqui de baixo nós vamos fazer a emenda. Então, novamente, eu vou fazer outra carreira do leque. Então, aqui nesse primeiro leque aqui, nós já iniciamos aqui, ó, com o ponto leque. Da mesma forma, se você quiser fazer com outra cor, como eu falei pra vocês, fica à vontade. Então, eu faço aqui três pontos altos. Duas correntes de separação. E no mesmo ponto, outro ponto alto. Vamos fazer mais três pontos altos aqui. Bom, laço aqui, pessoal, já vou pro outro ponto leque aqui. E trabalho o outro ponto leque, da mesma forma que você estava trabalhando o seu ponto leque. Você faz leque dentro de leque. Três pontos altos, duas correntes de separação e três pontos altos. Se por um acaso o seu tiver apertado, você pode colocar três até quatro pontos aqui de separação, mas não é meu caso. Então, eu vou continuar fazendo aqui e também não tô apertando também o leque. Eu vou continuar trabalhando os pontos leques aqui. Leque dentro de leque. Desta forma, você prossegue aqui o seu trabalho. Fiz aqui a parte dos leques, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete leques. Agora, eu vou fazer três correntes aqui de separação. Uma, duas, três. Feito três, nesse primeiro aqui das correntes, a gente vai fazer nesse espacinho um ponto baixo, uma corrente de separação, e no espaço seguinte, um ponto baixo, três correntes de separação. Desta forma aqui, ó. E agora, você vai continuar leque dentro de leque. Da mesma forma que nós estamos fazendo. O leque vai continuar sobre os leques. Eu vou dar uma adiantada no meu trabalho, eu venho mostrando para vocês. Vai ficando desta forma aqui, ó. Quando você chegar aqui, então, é três correntes. E um ponto baixo dentro desse espaço aqui, ó. Não nesses pontos altos, no espacinho aqui. Um ponto baixo, uma corrente de separação. No espacinho seguinte aqui, ó, um ponto baixo. Ó, uma, duas, três. Três correntinhas. Laço dentro aqui, ó. Faz um ponto alto. Dois, ó. E outro ponto alto, ó. Uma, duas, laço e volto aqui, ó. Até completar novamente o ponto leque aqui, os três pontos altos. Ó. Então, como eu já fiz aqui, ó, este lado aqui. Esse lado aqui, agora eu vou emendar nesta parte aqui deste lado. Então, agora eu tenho que me preocupar que vou fazer apenas aqui, ó, três leques.
aqui deste lado aqui, eu fiz quatro leques. E esses três aqui eu deixei vago porque é onde nós vamos fazer as emendas. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês de uma forma que vocês compreendam. Olha, aqui onde nós iniciamos, fizemos aqui, ó. Vou mostrar de uma forma que vocês consigam fazer. Olha, aqui nós fizemos. E depois aqui, ó, nós paramos no quarto, porque esse aqui eu vou fazer junto com vocês. Nem essa parte aqui, que esses três aqui nós terminamos, e nem esse daqui ainda, nós nem começamos. Nós começamos aqui, ó, o nosso trabalho e fomos fazendo assim, ó. Certo? E agora eu tô parada aqui, ó, no quarto desse motivo aqui. Então fica bem fácil vocês entenderem agora. Eu só vou virar ele aqui, ó, junto com vocês, ó. Vou virar assim, ó, pra ficar mais fácil pra visualizarem. Então, esse próximo leque aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou dar início nele, ó, vou dar uma laçada aqui e vou fazer aqui, ó, três pontos altos aqui para iniciar a parte do leque, ó. Três pontos altos. Eu tô fazendo esse vídeo novamente, pessoal, apesar de eu ter colocado flor nesse e a parte do meio também eu vou modificar um pouquinho, porque tem pessoas que não conseguiu ver a emenda, tá? Então, vamos tentar fazer o máximo aí para que todo mundo consiga. Aí, eu vou pegar o meu square, tá na minha frente aqui o square, a outra parte do square, deixa eu arrumar bem aqui para que vocês consigam visualizar. O square tá aqui na minha frente já, esse com flor. Vou fazer desta forma aqui. Um dos square que nós estamos aqui é um que tem flor, é aqui, ó, que tem as duas partinhas verdes. Não tem problema, tá? É que eu fiz isso desta forma aqui para demonstrar para vocês. Ponhei aqui, ó, os dois, então, um de frente com o outro, que tem essa partinha aqui. Ó. E vamos aqui, ó, colocar um em cada um aqui desses três. Vai ficar juntinho esse aqui. Então, aqui, eu já tenho os três pontos altos, certo? Agora, aqui, se você não quiser que ela faça uma corrente aqui de separação, você já pode pôr direto. Só que quando você colocar direto aqui, você não aperta o ponto, ó. Porque se você apertar o ponto, ele vai ficar feio aqui embaixo, ó. Só que eu vou fazer uma correntinha aqui. Eu faço uma correntinha e venho aqui, ó. Nesse da minha frente tem um, dois, três. No terceiro aqui, porque eu também tô no terceiro do meu lado aqui, faço um ponto baixo. Agora eu não faço nenhuma corrente. Agora eu só vou voltar no meu motivo e vou fazer três pontos altos. Agora eu vou no próximo leque e vou fazer três pontos altos como eu fiz no primeiro. Três pontos altos e uma correntinha de separação apenas. Vou no motivo, ó, bem na direção aqui desse segundo motivo aqui do leque e passo aqui, ó. Deixa eu puxar minha linha aqui, ó. Ó, você passa aqui entre o ponto e faz um ponto baixo. Laça, volta dentro do leque, completa os três pontos altos que me falta para terminar o leque, ó. Lá no próximo leque, laço, venho aqui no próximo leque, no último leque desta carreira aqui, faço três pontos altos, uma correntinha de separação agora. Vou lá no último leque do outro lado, faço um ponto baixo, dou uma laçada e volto aqui no motivo e faço três pontos altos. Dessa forma. Olha a emenda como ficou aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ficou desta forma. Ó. Certo? Fica desta forma que a emenda. Agora vou fazer três correntes, uma, duas, três, e venho aqui, ó, no espacinho, vou fazer num ponto baixo uma corrente e vou vir aqui no espacinho no próximo, faço um ponto baixo. Três correntes novamente. Venho dentro do próximo leque, faço três pontos altos, uma corrente de separação e vou lá no meu leque novamente, ó. Faço um ponto baixo,
Laço, volto aqui do meu lado e vou fazer os três pontos altos. Laço dentro do próximo leque, faço três pontos altos e uma corrente de separação. Volto lá no leque e faço um ponto baixo, laço, volto aqui no motivo novamente e faço os três pontos altos que me falta. Laço aqui dentro do próximo leque, faço três pontos altos, uma corrente de separação, volto aqui no leque, faço um ponto baixo, laço e completo aqui os três pontos altos que tá faltando aqui, deste lado aqui, ó. Três pontos altos. Fica dessa forma aqui, pessoal. Agora é só você continuar aqui, ó, leque dentro de leque. Certo? Aqui, então, é só laçar e fazer leque dentro de leque, ó. Então, três pontos altos, duas correntes de separação e três pontos altos. E agora, eu vou concluir a minha peça aqui. Os que tá faltando é só leque dentro de leque e você vai repetir todo o processo que você já fez aqui, ó. Faz os leques e depois faz essa partinha aqui, ó. Concluído aqui, ó, eu vou fechar com um ponto baixíssimo e já vou arrematar o meu fio. Fiz um ponto baixo e arremato o meu fio para mim novamente começar outro para nós fazer a emenda. Outras duas peças que nós já terminamos, eu deixei aqui na minha frente, olha. Desta forma. E essa outra que eu vou montar, pessoal, vou tirar aqui de trás só para me mostrar para vocês como que eu fiz nessa daqui, ó. Vou mostrar, ó. Eu trabalhei aqui, ó, esta partinha aqui. Iniciei aqui, vim deste lado aqui, ó, fiz essa parte aqui e agora tô nessa parte aqui que eu vou fazer a emenda. Então ficou esses aqui, esse que eu vou montar e esse daqui da mesma forma que eu fiz a outra. Então faço um ponto baixo aqui, vou lá, ó, na mesma direção que tá o outro leque. Passo minha agulha aqui. Faço aqui, ó, um ponto baixo, laço, venho aqui deste lado e faço três pontos altos aqui, ó. Feitos três pontos altos aqui, terminei aqui esse leque, ficou a emenda assim. Laço, vou lá no próximo leque e faço três pontos altos também. Três pontos altos, uma correntinha, vou novamente no leque do lado de cima. Faço um ponto baixo, laço, volto aqui nesse leque e faço três pontos altos. Feitos três pontos altos, fica dessa forma aqui a emenda, olha. Laço, volto aqui no próximo, faço três pontos altos também. Fiz os três pontos altos, uma correntinha de separação, vou no leque seguinte, lá de cima. E faço um ponto baixo, e aqui eu dou uma laçada somente, faço os três pontos altos que está faltando deste lado aqui. Aí eu já vou mostrar para vocês como está ficando, olha. Vou puxar aqui, ó, e vou mostrar, ó. A emenda fica desta forma aqui, ó. São três leques. Deixa eu puxar aqui para vocês visualizarem assim, ó, desta forma. Agora eu vou fazer aqui, ó, três correntes. Deixa eu arrumar aqui três correntinhas. Venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, uma corrente, um ponto baixo no espaço seguinte, faço três correntes novamente, venho no próximo leque, faço três pontos altos e uma corrente. Vou lá no leque lá de cima, no primeiro leque, ó, vai dar certinho aqui, ó, no primeiro leque. Então, essas emendinhas aqui não tem, só no leque ali que nós emendamos. Passo um baixo, laço, volto aqui e faço três pontos altos. Agora, laço, volto aqui no espaço do leque e faço três pontos altos novamente. Três pontos altos. Uma corrente de separação novamente lá no leque, lá em cima. Venho aqui, ó, pego o leque aqui, passo um ponto baixo.
laço, volto dentro do meu espaço aqui do leque e completo três pontos altos. Lá no leque seguinte, faço três pontos altos. Uma corrente de separação, volto aqui no leque seguinte, faço um ponto baixo, laço, volto aqui no meu leque, completo os três pontos altos. Olha como está ficando, ó. Desta forma. Então, agora é só continuar fazendo leque. Laço aqui, venho fazendo leque dentro de leque. Vou dar a volta toda. Aí eu já venho mostrando para vocês novamente a finalização ali do próximo leque, começando ele e finalizando. Chegando aqui, é só finalizar com um ponto baixíssimo, um ponto baixo, cortar o seu fio e arrematar. Olha, pessoal, já montei todos com vocês, faltou o último agora. Agora, nesse daqui, ó, pessoal, para fazer a emenda, nós vamos fazer só aqui, ó, um, dois, três, e esse quarto que nós já vamos emendar aqui no ponto aqui. Então, aliás, esse quarto que nós vamos fazer e esse terceiro aqui nós vamos iniciar aqui. Então, um, dois, três e o quarto você faz, certo? Então, aqui, ó, eu fiz, ó, um, dois, três, quatro só do square. Iniciei aqui ele. Então, fiz quatro leque e agora eu vou fazer a emenda. Então, nesse daqui, depois eu fiz o quarto, ó, um, dois, três, quatro leque. E no próximo leque, eu só fiz três pontos altos e uma corrente de separação. Vou prender no primeiro, segundo, no terceiro leque aqui, ó. Venho aqui, prendo com um ponto baixo, laço, volto aqui no meu leque e faço três pontos altos. Laço aqui, ó, no próximo leque, três pontos altos. Deixa eu puxar meu fio um pouquinho. Passo uma corrente, vou lá no leque de cima, novamente, ó, nesse próximo, e faço um ponto baixo, laço, volto aqui no meu leque e faço três pontos altos. Ficando assim, esses dois leques já pregados. Agora laço, no próximo faço também três pontos altos. Uma corrente de separação, vou lá no leque e prendo com um ponto baixo, laço, volto aqui no meu leque, faço três pontos altos. Ficando assim a emenda aqui, ó, pessoal, fica desta forma. Agora faço as três correntes aqui. Uma, duas, três, prendo com um ponto baixo no espacinho, uma corrente, prendo no espacinho seguinte, três correntes, laço dentro do leque e vou fazer três pontos altos. Três pontos altos e uma corrente de separação. Vou lá no leque da frente, ó, sempre o lequinho vai dar bem certinho na onde é para você fazer aqui a emenda. Passo um ponto baixo. Laço, volto aqui no leque e faço três pontos altos. Agora, vou no próximo leque, depois que você termina esse aqui, só você ir para o próximo leque, fazer três pontos altos e uma corrente de separação. E já vou fazer a emenda no próximo leque, ó. Faço a emenda, laço e volto a fazer os três pontos altos aqui do meu lado, ó. Agora, fiz a emenda aqui, ó. Agora, laço novamente. Vou fazer três pontos altos aqui no espaço seguinte do leque. Uma corrente. Volto lá no leque. Novamente, vou prender com ponto baixo. Laço, volto aqui no meu leque. Completo os três pontos altos. Então, aqui, ó, pessoal, nós já ficamos com a emenda, ó. Já emendamos deste lado. Agora, esse próximo leque aqui, ó, como esses daqui, ó, nós não fazemos ele. Então, vamos só fazer o leque, não fazemos emenda nele. Então, vamos fazer aqui somente o leque, ó. Fiz somente o leque, vou no próximo leque e faço só três pontos altos e uma corrente de separação. Três pontos altos e uma corrente.
Olha aqui, esse leque vai ficar sozinho. Esses daqui nós já prendemos. Vou virar aqui, ó, pra ficar mais fácil pra vocês visualizar, olha. Vou virar desta forma. Pra ficar mais fácil aqui, ó. Assim como nós deixamos esse daqui, esse daqui também vai ficar, ó. Então, nós não vamos fazer. Aqui, ó, temos um, dois, três, é onde vamos trabalhar. Vamos prender, então, aqui no terceiro, fazendo um ponto baixo. Eu volto aqui no meu trabalho e completo os três pontos altos que faltam, ó. Agora, nós vamos laçar no próximo, que eu vou fazer três pontos altos e uma corrente de separação também, ó. Segundo, terceiro ponto alto, uma corrente de separação, volto lá no leque de cima, prendo com baixo, laço novamente aqui nesse ponto mesmo. Nós vamos continuar completando até completar os três pontos altos. No próximo aqui leque, vamos fazer então três pontos altos. Deixa eu puxar aqui novamente. Três pontos altos. E uma corrente de separação. Aí, volto lá no lequinho de cima e prendo com baixo. Volto aqui no meu espaço e faço mais três pontos altos aqui, ó. Ó, já prendemos aqui os três. Agora, faço três correntes. Prendo com um ponto baixo aqui no espaço, uma corrente, no espacinho seguinte, um baixo. Três correntes, laço dentro do leque e vou fazer três pontos altos e uma corrente de separação. Vou lá aqui, ó, conto no primeiro lequinho aqui da frente, ó, bem na mesma direção, um ponto baixo, laço aqui e vou fazer aqui, ó, três pontos altos. Laço no espaço seguinte do leque, trabalho um ponto leque. Deixa eu arrumar esse leque aqui, ficou feio. Aqui faço três pontos altos. Uma corrente no espacinho seguinte do leque, outro ponto baixo. Laço, volto no mesmo espaço e completo três pontos altos. No próximo espaço, novamente, três pontos altos. E uma corrente de separação. Deixa eu puxar aqui para vocês visualizar bem, ó, da forma que tá. Deixa eu puxar, fica mais fácil para vocês verem. Aqui o terceiro você prende aqui com um ponto baixo, faz uma corrente primeiro e um ponto baixo. Laço, volto no mesmo espaço e faço os três pontos altos que me falta aqui, ó. Agora, o restante aqui, pessoal, é só você fazendo leque dentro de leque, daí. Deixa eu puxar aqui o fio. Ó, daí, pessoal, aqui eu continuei aqui, ó, para que vocês continuem vendo aqui certinho, ó. Olha, fica dessa forma, a emenda aqui fica perfeita, olha. Fica certinho, não vá ter dúvida agora, ó. Fica bem caprichadinho os pontos. E agora, eu vou continuar fazendo aqui até eu fechar aqui com um ponto baixíssimo. Chegando aqui, eu fechei com um ponto baixíssimo. E agora, eu vou caminhar aqui, ó, até chegar ao centro do nosso trabalho aqui do leque. Chegando aqui, vou fazer um ponto baixo, mais duas correntes. No mesmo espaço, mais dois pontos altos. Vou ficar com três pontos altos, vou fazer quatro correntes aqui para me fazer um ponto picô. Laço dentro do mesmo espaço, faço mais três pontos altos. Desta forma, laço dentro do espaço seguinte, três pontos altos. Quatro correntes e faço um picô. Então, nos leques, você vai trabalhar desta forma aqui. Você trabalha o leque, aí eu venho mostrando para vocês. Desta mesma forma, vocês continuam fazendo dentro dos leques. Nessa divisãozinha aqui do meio, você vai trabalhar desta forma. Dentro do primeiro lequinho aqui, nós vamos colocar três pontos altos aqui. Deixa eu puxar bem aqui o fio. Três pontos, dois pontos altos, perdão.
dois pontos altos no espaço seguinte aqui, ó, desse espacinho aqui por trás, dá uma largada no seu fio e faça um ponto alto. Quatro correntes, dá uma laçada aqui, volta no mesmo espaço e vamos fazer outro ponto alto. Agora, dentro do lequinho seguinte, você vai fazer mais dois pontos altos. Laço, vou lá dentro do leque, faço três pontos altos. E vou fazer aqui, ó, quatro correntes. Feitas as quatro correntes, você forma o picô novamente. Passo três pontos altos. Laço no espaço seguinte novamente. Eu vou trabalhar desta forma aqui. Quando eu chegar aqui, vou mostrar para vocês como que é feito aqui, ó, certo? Bom, pessoal, se o seu ponto for apertado, você pode, entre um leque e outro aqui, você colocar uma ou duas correntes de separação, certo? Porque às vezes o ponto de vocês pode ser bem apertado. O meu ponto é bem normal, não é apertado, mas também não é muito largo. Então, o meu ponto dá certinho da forma que eu trabalho, mas se o seu ponto for apertado, você faça desta forma. Aqui, ó, que nós estamos chegando aqui onde tem os dois pontos altos, nós fizemos aqui um ponto baixo, uma corrente de separação. Faça aqui, ó, quatro, aliás, três correntes. Se o seu aqui não for dar, você põe mais uma, quatro correntes, vem aqui dentro desse espaço, faço um ponto baixo, bem no meio aqui, onde tem um ponto baixo. Faz quatro correntes e vem aqui formar o picô bem aqui dentro, ó. E aqui no mesmo espacinho, você já vai fechar esse picô aqui, ó. Fazendo um ponto baixo aqui, ó. Certo? Faz quatro correntes novamente. Laça, vai lá dentro do leque e inicia novamente o ponto leque e o picô. Eu vou dar a volta toda agora, só venho finalizando com vocês. Bom, finalizando as laterais, é só você arrematar e cortar o seu fio. Terminadas essas partes aqui, nós vamos terminar agora a parte do central aqui do nosso trabalho. Agora, pessoal, nós vamos fazer a flor aqui no meio. Para nós trabalharmos essa flor, nós vamos prender aqui nos leque, certo? Nós vamos prender no leque. E aqui nós vamos prender nesses espaços aqui, ó. Onde tem aqui um leque preso no outro, nós vamos prender aqui, ó. Nesses espaços aqui, ó. Certo? Então, nós vamos prender nesses espaços aqui e também fazer os leques no leque, certo? Então, nós vamos iniciar agora. Com uma florzinha, então, para nós colocarmos aqui, nós vamos fazer aqui, ó. Você pode dar uma laçadinha aqui dentro e dar um nozinho, se você preferir. Agora você vai fazer três pontos altos. Um, dois, três. Três correntes da altura de um ponto alto e mais dois pontos altos. Faço uma correntinha para me prender lá dentro do leque, ó. Venho aqui, pego o leque, ó, e prendo aqui com um ponto baixo. Dou uma laçada, volto dentro do espacinho de corrente da flor. E faço três pontos altos. Desta forma, deixa eu cortar essa sobra. Já tirei a sobrinha aqui do fio. Agora, laço, volto aqui no próximo espaço e faço aqui, ó, três pontos altos. Uma corrente de separação dentro do leque e vou lá no espaço agora, é no espaço que nós vamos prender. Lembra que eu falei pra vocês? Um nós prendemos no leque e outro dentro do espaço. Então, aqui nós vamos prender dentro do espaço aqui, ó. Só prender, só passar agulha e prender com um ponto baixo, ó. Deixa eu puxar aqui bem. Só faço um baixo, laço, volto aqui no meu espacinho de correntes e termino três pontos altos.
Vou para a próxima argolinha aqui também, dou uma laçada, venho aqui e faço três pontos altos. E uma corrente. Agora, vou lá no ponto leque, ó, que já fiz aqui no espaço, é um no espaço e um no ponto leque, ó, um ponto baixo no leque. Laço, volto aqui dentro das minhas pétalas aqui, dessa argolinha de correntes e faço três pontos altos. Já vou para o próximo espaço da argola, das correntes, faço três pontos altos e uma corrente de separação. Vou lá no espacinho agora, ó. Depois que a gente faz o leque, ó, o que sobra aqui é o espacinho de correntes, ó. Então, venho aqui, passo por baixo e faço um ponto baixo, laço. Eu vou voltar aqui nas minhas correntes e faço aqui três pontos altos. Agora, eu vou dar uma virada aqui para ficar mais fácil para vocês visualizarem. Olha aqui para vocês verem aqui. Agora, eu tô aqui já, laço, volto aqui no espacinho de correntes novamente, faço três pontos altos aqui, ó. Faço três pontos altos, uma corrente de separação. Vou lá no ponto leque, agora é o leque. Prendo com ponto baixo, laço, volto aqui dentro do espaço de corrente e faço três pontos altos. Faço um ponto alto no, na próxima argolinha e mais dois pontos altos, ficando com três pontos altos. Vou lá no espaço, aqui, ó, nesse espaço, tá onde tá preso um leque no outro. Passo aqui por baixo e prendo com um ponto baixo, ó. Laço, aqui falta uma correntinha que eu não fiz, uma correntinha. Passo por baixo. E prendo com um pontinho baixo aqui. Laço, volto no meu espaço e faço os três pontos altos que falta aqui, ó. Prendi já no espaço, olha pra você ver, no leque, nos espaços, ó. Fica dessa forma. Agora, vou aqui no espacinho de argola novamente das correntes, faço três pontos altos e uma corrente de separação. Três pontos altos. E uma corrente de separação. Agora, vou lá no leque e prendo com um ponto baixo. Volto no mesmo espaço e faço três pontos altos. Laço, vou lá no espaço seguinte, ó. Faço aqui, ó, três pontos altos. Uma corrente e vou no espaço novamente, ó, que sobrou que foi o espacinho, ó. Venho aqui, passo por baixo e prendo aqui, ó, com um ponto baixo, tá bom? Que é só você prender com um ponto baixo e voltar aqui, ó, no próprio lugar das correntes aqui e fazer três pontos altos aqui, desta forma aqui. Fiz os três pontos altos aqui, ó. Agora, só vou prender com um ponto baixíssimo aqui na terceira corrente, uma corrente e arrematar meu fio. Olha, pessoal, como fica aqui, ó, preso, ó, prendido aqui, ó, entre os pontos, né? Que é entre o square, ó. Desta forma aqui, entre os square. Aqui também tá entre os square e aqui também entre os square. Aqui fica preso dentro dos pontos leque, ó, certo? Fica desta forma. Olha aqui a parte avessa para vocês entenderem, se tiver alguma dificuldade, ó, para vocês verem o avesso como fica, fica muito linda essa toalha. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo dessa forma aqui. Essa toalha, pessoal, fica com 85 centímetros. Olha aqui, pessoal, o peso, ó. Quanto você gasta para fazer essa toalha? Então vale a pena. O bom é você ter sempre 800 gramas de material. Espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula, pessoal, e até a próxima videoaula.